Fala pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aí, tutoriais do canal. Vim trazer para vocês como recuperar sua conta do Instagram. É isso mesmo. Vou estar mostrando para vocês com outro telefone aqui. Vou estar mostrando para vocês como que é fácil recuperar aí. Se você não tem tempo para recuperar, esse tutorial é super rápido mesmo para você recuperar em segundos aí sua conta no Instagram. Peço a vocês aí para fortalecer o vídeo, se inscreva aí no canal, ative todas as notificações, deixa aquele like para fortalecer aí o vídeo. E é isso, galera, compartilha esse vídeo com os seus amigos. Bora. Então, pessoal, a gente já tá aqui no Instagram, ok? A gente tá no Instagram aqui e a gente vai apertar aqui obter mais ajuda para entrar. Vamos clicar aqui em cima e aí ele vai pedir aí a confirmação do seu login, ok? Você vai colocar o usuário aí, vai dar um próximo aqui. E aqui embaixo, galera, a gente vai clicar aqui, ó, preciso de mais ajuda. Vamos clicar aqui, precisa de mais ajuda. E ok, aqui ele mostra aí três opções aí de você conseguir recuperar sua conta. Ok, a gente vai vir aqui enviar o código por telefone, ok? A gente vai vir aqui, ó, enviar o código de segurança, ok? Então a gente vai esperar aí chegar o código de confirmação na sua mensagem aí, SMS, e você vai confirmar. Vamos lá no SMS, vamos dar confirmar, ok? Aqui ele pede para você confirmar o e-mail ou se você quiser pular. A gente vai vir aqui em pular. Vamos pular aí a etapa. Aqui ele pede aí para você confirmar aí o telefone. Se você quiser confirmar aí, você confirma, ok? E aqui, galera, já veio aqui para você alterar a senha. Bacana, né? Então aqui você vai colocar a senha nova aí e você vai repetir ali embaixo. Vai vir aqui em enviar. Vai vir aqui enviar e aí você vai recuperar aí seu Instagram. Espero ter ajudado vocês aí nesse tutorial. Se vocês precisarem de mais ajuda aí, deixe seus comentários. Vou ficando por aqui. A gente se encontra aí no próximo vídeo, galera. Um abraço, até o próximo vídeo.